Se você nunca viu nenhum The Elder Scrolls, nem umzinho, muito provavelmente nasceu em 2020. Mesmo assim, dizem as lendas que sempre que nasce um no mundo bebê, o Todd Howard, o próprio Todd Howard, envia um malote pra família com a cópia do game pra ser apresentado ao bebê. Bom, resumindo, The Elder Scrolls é uma das franquias mais respeitadas do mundo dos games, graças ao sucesso que fez em 99% dos jogos que fazem parte dela. Sempre tem aquele 1%, né? Particularmente o Skyrim, quinto jogo da franquia, ganhou praticamente tudo o que podia na sua geração, sendo vendido aos milhares até hoje, quase 9 anos depois. Falta de educação? De novo eu não me apresentei. Bom, eu sou o Charles e esse é o canal Charles Jogos. Melhor canal de MMO. O menor, eu sempre confundo. Um dia eu ainda vou ser o melhor, mas é o menor canal de MMO da América. E hoje nós vamos falar um pouquinho dos rumores, né, resumos, que foram jogados aí no Reddit sobre o próximo jogo da franquia, The Elder Scrolls 6. Antes de começar, eu quero pedir para que você, que ainda não é inscrito do canal, me ajude se inscrevendo, pois isso ajuda bastante o canal a crescer e me motiva a melhorar o conteúdo, combinado? Beleza, mas de onde vem os boatos sobre Redfall que surgiram? Toda vez que eu tratar sobre Redfall, vocês vão saber que eu tô falando sobre o Elder Scrolls 6, porque esse foi oficialmente o nome revelado aí pro próximo jogo da franquia, na verdade, né? Inclusive, no finalzinho, vou explicar um pouco da confusão que deu com o Redfall. Como saber se esses boatos são verdades? Tudo começou aí num post no Reddit do usuário ToddsMyMom, que é conhecido pela comunidade, e revelou aí uma informação, uma vasta lista de informações, né? Basicamente, esse cara não revelou se faz parte ou não da equipe da ZeniMax Bethesda, mas o que a gente sabe é que ele tem um conhecimento da lore aí do jogo que dá espanto em alguns. E algumas revelações que ele fez no passado também foram certeiras aí sobre jogos que iam ser lançados aí da ZeniMax e Bethesda. Então, aqui vão algumas revelações juntamente com alguns comentários sobre os dados, beleza? The Elder Scrolls 6 atualmente está em pré-produção, isso a gente já sabe, e provavelmente só vai começar a tomar um rumo no ano de 2020. Ele também revelou que a equipe vai ser composta de 30 a 50 pessoas. Particularmente, eu acho pouco para a produção de um jogo tão grande. Porém, não é de duvidar, já que a Bethesda ela tá com muitos projetos em mãos, principalmente com o lançamento da nova expansão aí do The Elder Scrolls Online, que sai agora esse ano em 2020, e outros jogos da empresa que vão ser lançados ainda em 2020. Outra coisa que ele afirma é que o jogo vai ser ambientado em Ryrock, que nos deixa aí com uma pulguinha atrás da orelha, na verdade. Eu bati no microfone de novo, mas não tem problema. Conforme vocês podem ver no mapa que eu vou colocar aí na tela nesse momento, essa informação faz muito sentido, visto que Ryrock fica ao lado de Hammerfell, e ambas são vizinhas de Yokuda. Tá, o que que tem a ver? Todos os lugares citados ficam logo à esquerda de Skyrim, cenário onde foi o último jogo da franquia. Ah, mas o que que isso tem a ver? Se essa informação for real, faz todo sentido que a ilha revelada no trailer seja de Yokuda, e justamente com o nome Redfall nos dá um baita spoiler. Eu explico. Redfall pode ser traduzido ao pé da letra como Queda Vermelha, ou Queda dos Vermelhos, entendam como quiserem. E adivinha só quem é a raça vermelha de todo Elder Scrolls? Sim, os Red Guards. Agora junta isso ao fato dele ser uma raça descendente de Yokuda, e que segundo a lore foi submergida. Há controvérsias, né? Durante uma série de terremotos em que os habitantes fugiram para o outro lado do mapa, se instalando aí na futura terra de Hammerfell, lá na primeira era de 808. Levando isso em consideração, dá pra presumir que a história do jogo vai focar essa ocupação de terras, junto ao fato de ocorrer aí uma treta, um embate entre os Talmors, comandavam a aliança conhecida como Aldmer Dominion, e se viam os donos de tudo. E a nossa recém-chegada raça, obviamente, né, culminou aí num belo massacre, com os Red Guards vencendo, entre aspas, graças à luta ocorrer em uma área do deserto, e os Talmors terem lutado, após ficarem famintos e desidratados pelo calor do lugar. Logicamente que teve uma mãozinha ali do pessoal de Cyrodiil, mas isso não vem ao fato agora, não vou explicar sobre o lore porque eu ia ficar o dia inteiro aqui. Pra quem jogou Skyrim sabe que a gente começa o game no meio de uma guerra épica, e você é obrigado a escolher um dos lados. Eu acho que Redfall, seguindo a linha de pensamento aí, vai seguir mais ou menos a mesma fórmula de sucesso. Ah, e antes que eu me esqueça, a Bethesda ZeniMax chegou num acordo judicial para obter o nome Redfall, que pertencia a uma escritora com uma série de livros com o mesmo nome. Ou seja, o nome tá oficialmente confirmado. Outra coisa que a gente sabe é que The Elder Scrolls 6 vai ser lançado
lançado somente após Starfield, que é o jogo que tá sendo aí, que vai ser, né, lançado para as próximas gerações de console, entre o fim de 2020 e início de 2021. Vai sair para PS5 e a nova série do Xbox X. Pensando nisso, podem esquecer algum anúncio para 2020 ou até mesmo um trailer, já que a empresa tá lançando conteúdo recente e é improvável que eles foquem num projeto tão grande como vai ser o Redfall. Outras informações úteis é que o mapa do jogo base vai ser o dobro do Fallout 4. Nos dá a esperança aí de ter conteúdo suficiente por meses, anos, se os modders continuarem o belo trabalho aí que fizeram e fazem ainda com Skyrim. Falando em Fallout, diz que o jogo vai ter várias mecânicas do querido action RPG pós-apocalipse, incluindo a montagem de bases e casas, e como ocorreu com a DLC aí do Skyrim Hearthfire. Pra quem não sabe, dá pra você montar a casa lá e pôr manequim, pôr suas armaduras no manequim, aquela coisa toda. Enfim, pro vídeo não ficar muito longo e eu voltar sem querer a lore de Elder Scrolls, e aí vocês não saem daqui hoje no domingo, né? Vou terminar de ver esse vídeo meia-noite. E a propósito, eu curto demais e podia dividir esse vídeo em umas 10 partes falando sobre isso. Vou finalizando por aqui. E você, quando a saga? O que, que espera que seja revelado no próximo jogo da franquia? Deixa aí nos comentários e bola bolar um debate massa. Vejo vocês no próximo vídeo. É nóis!